Já passou! Vai. Não para! Está fácil! Pedro! Pedro! Tens que vir de baixo! Olha, já estás comendo carcaja, avança! Olha, vai jogar pedras! Não. Gif, cuidado, sol. Pedro, já vai, está amanhã. Vais te embora. Tá bom, vai-te embora. A gente espera-te lá embaixo. Caracas, agora que vai, caralho! Ah, mas agora tem que ir para ter o teu lacinho. Olha, agora não. Tudo foda-se, mas a puta da carqueja, mas um caralho. Carqueja gosta de ti, Carmelo! Agora já vou, caralho. Oh, e ele? Temos que ir para cima, caralho. Barbel e ele. No chão, empancados. Quando aqui, só fiquei, fui parado. No chão, não fui ao chão. Fudi-me ali. As técnicas, vá, pessoal, deem técnicas. Esquerda, direita, técnicas. A técnica é ficar em casa e ver os vídeos no YouTube. Isso aqui é a técnica. Nem vim pela esquerda. Vias para a esquerda, caralho. Boa, olha, mas tu andaste de lado de uma merda, meu. Andaste de lado de uma merda. Não interessa, mas passou. Não, não, não.